São novidades quentíssimas que vocês querem. Então toma! Fala, cremosidades! Eu sou o Gnu Cremoso e espero que você esteja tendo um ótimo dia. Estamos aqui com mais um momento de novidades quentíssimas. E trago para vocês um vídeo direto do Path of Titans. Começando com as animações do Eotriceratops. Essa é a animação de correr. Animação de trote. Agora as animações do Concavinator, começando pela animação de andar. Animação de correr. Agora algumas cenas desse dinossauro dentro do jogo. Se gostou do vídeo, galera, deixe o seu like. Beijocas de luminosidade e bye bye!